Isso é desafiador, realmente desafiador, porque perguntar talvez seja a principal base da nossa profissão. Na minha condição aí de presidente da federação e também como professor, né, tenho percorrido bastante o Brasil e os cursos de comunicação, de jornalismo. E há bons cursos e há não bons cursos, né, ou seja, cursos não tão bons. O Rio Grande do Sul tem uma tradição de bom jornalismo, né, ou seja, nós estamos aí, se nós olharmos os grandes expoentes no Brasil da comunicação, de alguma maneira estão vinculados ao Rio Grande do Sul. E temos uma boa tradição de ensino de jornalismo, ou seja, há uma relação, vocês percebem essa relação entre a qualidade do jornalismo praticado no Rio Grande do Sul, no Brasil de maneira geral, mas vamos pegar o Rio Grande do Sul sem ser muito bairrista, né? E a qualidade do ensino do jornalismo no Rio Grande do Sul? O que vocês acham? Acho que é uma relação umbilical, né? Também é uma grande dificuldade que todos os professores universitários encontram em qualquer área do conhecimento, né? Especialmente na nossa, né? Onde se volta a discutir a necessidade da inclusão da língua portuguesa, alguns cursos jamais abandonaram isso, né? No IPA, por exemplo, isso se faz por meio de oficinas, né? Não existe a disciplina de língua portuguesa instrumental no curso, mas assim, a gente percebe a dificuldade pela falta do hábito básico da leitura, que isso é pernicioso para qualquer área do conhecimento, para a formação de um profissional em qualquer área, né? Porque ele, necessariamente o que se espera de um cidadão na atualidade, nessa contemporaneidade, é que ele saiba influenciar sobre o local onde ele interage, né? A sua comunidade, a sua rua, a sua casa, enfim, né? E que ele seja um sujeito ativo. Nem avançando tanto para a antropologia, nem para a sociologia, né? Mas a gente percebe que na nossa área especificamente, que nós temos que ter conhecimento sobre generalidades, né? Que elas acabam tomando focos, né? E essa também é uma das discussões que se tem com posições antagônicas dos intelectuais que participaram desse processo, né? Para as novas diretrizes, do debate das novas diretrizes. A falta do hábito da leitura, né, ele é assim, eu acredito que seja corrente, né, como um dos grandes problemas. Quem não lê tem dificuldade de interpretar, né? E afora, Schroeder, aqueles dados, aquelas estatísticas que são, né, sobre as quais também a gente sabe que a gestão pública do ensino, nos diferentes níveis, inclusive o federal, especialmente o federal, trabalha, que um aluno chega ao ensino médio ou conclui, né, a sua formação inicial, nos anos iniciais, os anos finais do ensino fundamental, sem saber realizar operações simples de matemática e sem saber interpretar corretamente um texto. Não tem a dúvida que isso reflete sobre nós. Mas, né, porque o Rio Grande do Sul me parece que faz movimentos nesse sentido, a gente já começa a observar também uma mudança de hábitos dessa meninada que chega à graduação. Garantindo a palavra no próximo bloco ao professor Fábio, nós vamos fazer um pequeno intervalo. Até já. Estamos de volta com o Mídia em Debate, hoje analisando as novas diretrizes curriculares dos cursos de jornalismo e as consequências para o ensino, com os coordenadores dos cursos de jornalismo do IPA, o Fábio Berti, e da PUC, Fábio Chalkanoff-Thier. Fábio, agora, nós fizemos um elogio, eu fiz um elogio, vamos dizer, à tradição do jornalismo no Rio Grande do Sul e os nexos com o ensino, mas, ao mesmo tempo, tu fazes uma crítica anterior ao jornalismo. Como é que está essa defasagem entre, vamos dizer, uma excelência crescente dos cursos de jornalismo no Brasil e um jornalismo que, às vezes, deixa a desejar em alguns locais? Eu acho que, na verdade, tem algumas questões que interferem nesse processo. Acho que, durante muito tempo, por motivos que a gente talvez pudesse fazer um programa específico sobre isso, mercado e academia se afastaram no processo de formação, né? Não que eu acho que eles precisam andar com as mesmas diretrizes, acho que não, né? Porque se for assim, nós vamos compactuar com algumas coisas do mercado que nós não concordamos e o mercado certamente vai compactuar com coisas da academia que eles não concordam. Mas essa relação se afastou, essa relação foi muito distante por bastante tempo. Eu acho que isso acabou causando uma ruptura nessa relação entre excelência de qualidade de um lado, na formação, excelência de qualidade no outro, na aplicação prática desse processo. Eu acho que hoje esse cenário começa a mudar de novo, de uns
anos para cá, eu percebo uma aproximação e percebo de uma maneira interessante, que é o mercado entender que a academia ela é importante nesse processo. Durante muito tempo se dizia, né, jornalista que sabe trabalha, jornalista que não sabe dá aula. Né? Por muito tempo foi dito, de maneira, na minha concepção, ofensiva. Até porque todos aqueles que estão no mercado passaram pela academia. Né? Aí alguns dizem, ah, mas o que eu faço hoje eu não aprendi na academia. Duvido que isso seja a realidade de um grupo relativamente grande. Não. Isso é uma realidade de um grupo muito pequeno, que são especificidades do jornalismo que realmente a academia em 4 anos não consegue passar. Falamos, mas não conseguimos formar como, de maneira como específica. Como a medicina, como a engenharia. Como, exatamente. Como... Isso e a medicina, a gente está falando curso de 8 anos, mais residência, quer dizer, é uma situação muito difícil. Hoje eu percebo que essa aproximação ela existe, acho que os dois entenderam a necessidade de andarem mais próximos, né? E aos poucos eu percebo que a academia começa de novo a... ajudar na modificação final desse processo. Acho que isso muito acontece por conta da tentativa que nós fazemos de formar melhor esse rapaz, essa menina que entra muito jovem. Eu faço questão, eu antes já falei dessa ideia de entra muito jovem, agora digo de novo. Hoje nós recebemos alunos na faculdade com 16 anos. Né? Esse aluno ele vem sem estrutura, digamos assim, sem vivência de mundo, ele vem com vivência de mundo praticamente zero. Né? Com 16 anos, esse rapaz ele tem outras preocupações, essa menina tem outras preocupações. E entrar na faculdade, de cara pegar disciplinas de sociologia, de teorias da comunicação ou de jornalismo específico, é muito difícil muitas vezes para ele. Então ele acaba acordando o processo, ele acordando nesse processo de formação muito tarde. E claro, aí a gente tem um trabalho mais, digamos assim, mais difícil, mais duro para conseguir trabalhar com esse rapaz. Agora, o que eu acho importante é abrir a possibilidade com esse menina, com essa menina e com esse menino, desde que eles entram na faculdade, de entender que a partir daquele momento eles não são mais o que eles eram antes. Como aluno de jornalismo, como alunos de jornalismo de uma maneira geral, esse menino precisa pensar de uma maneira diferente o mercado. Ele precisa ver os produtos de comunicação de uma maneira diferente. Agora mesmo, na semana passada, com a mudança gráfica da Zero Hora, no primeiro dia os alunos nas redes sociais, professor, eu preciso lhe ouvir, porque é a minha área de trabalho, né? Eu preciso lhe ouvir o que o senhor acha. Eu disse, gente, olha, eu escrevi alguma coisa até, mas olha, nós não temos como avaliar um produto, mesmo que seja uma modificação simples, que não foi o caso da Zero Hora, né? Foi uma modificação profunda. Nós não temos como avaliar em 2 horas. A gente tem que avaliar talvez em 30 dias. Tem que ver como as repetições acontecerão, quais são as modificações, o que deu certo, o que não deu, o que foi modificado no meio do caminho. Né? Mas por que eu digo isso? Acho que hoje nós estamos de novo conseguindo juntar esses dois caminhos e talvez dizer para este jornalista que sai formado da academia que ele não deve só cumprir tabela no mercado, mas que ele deve também ajudar a interferir nesse processo. Hoje nós podemos, por conta da modificação, da velocidade imensa das modificações do mercado, de uma maneira geral, do jornalismo, de uma maneira geral, nós podemos na faculdade fazer testes que o mercado, de uma maneira geral, não pode. Nós podemos testar lá dentro. Nós não temos a obrigação de dar certo. Nós podemos testar produtos, formas, linguagens que, aliás, o mercado, em última instância, não consegue. Essa é uma tradição, Fábio, ou seja, nos Estados Unidos, por exemplo, uhum, né? Essa relação umbilical entre mercado, chamado mercado, ou seja, uhum, as empresas... E as universidades é muito forte. Sim. Né? E isso permite esses testes, claro, né? Essas experiências dentro da universidade, e quando vai para o mercado já sai sem dúvida testado. E não é uma relação de cabresto, né? Ninguém está colocando cabresto, nem o mercado na academia, nem a academia no mercado, não é isso. Mas nós realmente podemos fazer coisas com esses jovens, podem fazer coisas dentro dos cursos, nós vamos mudar o foco, que não podem ser feitos lá fora. Então, se esse cara sai com essa formação mais ampla, essa formação, ao mesmo tempo que ela é ampla, ela também é profunda, eu tenho certeza que ele pode chegar no mercado, mesmo jovem, e interferir naquilo que a gente entende que são as maiores dificuldades, os maiores problemas. E eu vejo que isso começa a acontecer hoje de novo. Né? A crítica por parte do mercado de que a academia não trabalha mais, não funciona mais de acordo com a realidade, ela hoje é muito menor. Eu entendo que as coisas se aproximaram. E aí, antes, quando tu dizias, né, tem uma, digamos assim, uma... valorização, um elogio à qualidade, por outro lado, uma crítica, é porque talvez a forma com que o mercado ainda se estruture, como relação de trabalho com o seu profissional, ela ainda merece um cuidado e uma discussão mais profunda. Né? Receber um aluno, ainda como estagiário, a partir do 3º ou 4º semestre, que trabalha 12 horas por dia, recebendo R$300 por mês, me desculpa, mas isso aí não vai ajudar na formação de ninguém. Né? Não ensina nada a ninguém. Não.
Tem um aspecto interessante, se me permite, Schroeder, que é assim, um dos desafios interessantes, eu tenho falado muito em desafio, porque realmente a gente está desafiado, né, a trabalhar com essas novas diretrizes, é justamente quando se fala da colocação das atividades práticas e da experimentação dos alunos no currículo cada vez mais, né? Nós tivemos um case bastante interessante, uma situação no ano passado com a realização do Mundial de Atletismo Master, que foi... em números, a maior competição esportiva que o Estado já recebeu, foram mais de 4 mil atletas, né? Realizados em 4, 5 locais, no Centro Estadual de Treinamento Esportivo, ali no Menino Deus, uhum. na Sogipa, na ESEF da URGS, na própria PUC, né? Foram vários espaços. E nós conseguimos lá no IPA levar os nossos alunos a participar, né, das diversas atividades de cobertura jornalística desse evento, inclusive de assessoria de imprensa. Então essa vivência provocou assim, resultados fantásticos, a realização de produtos de qualidade no âmbito acadêmico uhum. e o espaço de interação com o mercado efetivo, realmente uhum. efetivo. Então acho que esse é um dos pontos interessantes desse desafio, como eu digo, que é a experimentação, as atividades práticas cada vez mais colocadas juntas ao currículo. Tem um autor nosso, gaúcho, que era professor em Santa Catarina, infelizmente faleceu muito cedo, que é, para mim, um dos grandes, talvez o grande teórico de jornalismo do Brasil, que é o Adelmo Genro Filho. Uhum. No seu famoso livro O Segredo da Pirâmide, ele diz uma frase que acho muito interessante, diz o seguinte, defendendo a relação teoria e prática, dizendo que quando nós dissemos, que é um clichê, que nossos alunos às vezes repetem isso de uma maneira um pouco fácil demais, né? Ou seja, que a teoria na prática é outra, uhum. que é um clichê que nós todos aplicamos, ele diz que essa frase é tão ruim, né? E ela revela sempre uma incapacidade da teoria dar conta da prática. Uhum. Ou seja, quando eu digo que a teoria na prática é outra, porque a teoria que eu estou tentando explicar a prática não funciona. Aparece agora a ideia de que, na verdade, também a prática tem problemas. Uhum. Né? Ou seja, o fazer jornalismo em si mesmo está tendo problemas e, é óbvio, uhum. se choca também com um certo pensar da teoria. Como é que está... como é que estão os nossos cursos do ponto de vista de teoria do jornalismo? Ou seja, nós estamos produzindo um pensamento capaz de analisar e de interferir nesse jornalismo, melhorando esse jornalismo? Eu acho que sim, e eu acho que as diretrizes ajudam a amplificar esse processo. Talvez, e pode ser uma simplificação minha, as diretrizes de 2001, elas baseavam um curso entre teoria e prática. Repito, pode ser uma simplificação minha, tá? Mas eu acho que essa era a grande mudança que vinha em 2001. Vamos fazer um curso teórico-prático que seja legal, que funcione. Pá. Acho que, repito, de novo, pode ser uma simplificação. Acho que uma das grandes modificações, uma das grandes vantagens dessa de 2013 é o fato de não ser mais um curso dividido em teoria e prática, e sim em seis eixos diferentes. E um deles é um eixo de humanidades. Eu acho que se nós conseguimos trabalhar corretamente com esta situação e depois com o eixo de formação crítica, eu acho que se a gente conseguir efetivamente aplicar isso, nós vamos melhorar muito nesse processo. Né? Acho que a questão específica da relação da formação com o jornalismo e com a crítica a esse processo, o aprofundamento nesse processo, eu acho que a gente está conseguindo melhorar a partir de relações extra-sala de aula também. Né? Hoje na PUC, nós temos, na Famecos, lá nós temos uma estruturação de laboratório, que sempre foi uma marca da Famecos, né? Ela não é de hoje. Nós temos produtos lá com quase 20 anos de história. Né? Mas hoje nós temos em torno de 120 alunos trabalhando nos laboratórios, diariamente, de tarde. Com supervisão. Com supervisão de 33 professores. Né?